Caixinha Bob residencial aqui, ó. Só o filé. Vamos ver aqui os trabalhos que nós fizemos aqui dela aqui, ó. Fizemos a caixa completa. Utilizando aqui um módulozinho de 400 da Taramps, uma fontezinha de 20 amperes. Bateria aqui dentro, embutida aqui dentro. Ficar toda embutida. Fizemos aqui uma letra personalizada, com a letra S de Sandra, né? Que é a dona dela. Vamos aqui mostrar mais aqui a Toitinha ST200, D200 a corneta, 2 Pioneer 6x9 e 2 Sub. Sub aqui são marcas diferentes, mas até que ficou legal. Medidorzinho de bateria, paredezinho Pioneer, dá o bicho pra tocar. Tá aqui um cria aqui pra tocar. Joguei logo melhor que de melhor. Já vi sujo de novo, já cantei um beat olhando no olho. Provei que a fumaça é a resposta do fogo. Mas se você for fogo, eu posso ser fumaça. Somos parte de divididos em brasa. Componentes diferentes numa mesma solução. Não dá pra ver. Se seu beijo é em vão, sua mão não dá pra perceber. Me acha imortal. Ô Mojo, roda o vape pra me fazer fumaça aqui. Nada NVCDs. mais importa agora. Você foi embora. Eu fiquei tão só. Sigo